Então, agora que já vimos o array, vamos continuar aqui com o conteúdo. Eu vou passar a explicar como contar agora o tamanho de um texto, mas isso já tem propriedades, nós não vamos precisar de usar o array, não. Vou pedir um novo projeto, eu vou até fazer um projeto aqui, vou descartar isso. Vou fazer um projeto com a aplicação mesmo, vai ser o seguinte: nós vamos ter uma caixa de texto, pode ser um label, e dentro desse label nós vamos passar um texto para ele por programação, e o botão, quando eu clicar, vai contar quantas letras tem, quantos caracteres tem ali, e pode também, né, colocar também para ele mostrar um caractere específico, uma posição específica. Para isso nós não vamos precisar, por enquanto, de array. Vou vir na caixa de ferramentas aqui, então vou escolher um label, vou arrastar ele para cá. Bacana. Esse label aqui, ele vai ter o nome, pode ser de, deixa eu ver, vai ser onde vai receber string. Então eu vou precisar de passar para ele por programação recurso. Então, vou precisar dar um nome para ele. Pode ser lb de label, eu sempre vou estar colocando as iniciais, string. Então esse é meu label string. E o que é que vai ficar escrito nele? Nada. Eu quero que o texto venha por programação. Então aqui em text abaixo, text, onde está label, apaga ali, deixa sem valor nenhum, ele vai meio que sumir. Deixa eu só fazer o seguinte, antes de apagar ele, né, deixa eu deixar isso aqui só para eu poder copiar e colar para mim já ter dois. Pronto. Então esse primeiro aqui eu vou lá no texto dele e apago. O segundo, ele vai se chamar, pode ser lb de label, lb saída, que é onde vai me mostrar o resultado ali, que é o output. E ele também vai ficar vazio. Eu posso então tanto jogar valores por programação para aquelas outras textbox, né, que são caixas de texto, e para label também, não tem problema não. E aqui em botão, vou arrastar aqui um botãozinho, vão ser dois na verdade, um para me fazer primeiro contar quantas palavras tem, né? Deixa eu colocar aqui então tamanho. Colocar um nome para ele aqui, pode se chamar BT tan de tamanho, e o nome que vai aparecer para mim em text tamanho. Isso aqui eu creio que já está tranquilo para vocês. Depois, em outras aulas, eu não vou ficar fazendo isso aqui no meio da aula, não. Então eu vou estar já chegando com algumas coisinhas prontas aí, porque eu creio que já está tranquilo para vocês entenderem. Esse segundo, em vez dele te chamar o texto de tamanho, ele vai ser caractere. Caractere, pronto. E aqui, aonde está? Cadê? O meu nome do botão, name. Vou colocar aqui, pode ser BT char de caractere ali mesmo. Beleza. Então vamos fazer o seguinte: duplo clique em cima de tamanho e vamos programar o botão tamanho. Para isso eu vou criar uma variável, vou chamar ela de stringTest, que vai ser meu teste aí com a string, e ela vai ser do tipo string. Aqui embaixo eu vou fazer o seguinte: stringTest. StringTest vai ser igual ao quê? Ah, pode ser o meu nome. Então, o texto que vai cair naquela caixa de texto é o meu nome aqui, ó, Hugo Vasconcelos. Beleza. E aqui para baixo eu faço o seguinte: o meu botão de saída, né, tem dois, o botão, que botão? O meu label de saída, ele vai ser da seguinte forma. Só que aqui, ó, StringTest é o Hugo Vasconcelos, é o texto que vai ficar na minha variável StringTest. Mas eu não, ainda não mandei essa variável, esse texto, aparecer no meu label ali, ó. Então antes eu vou fazer isso aí. Já estou comendo algum pedaço aqui. Então label string, ele vai ser igual à minha string. A minha variável string, que é a minha StringTest. Beleza. É tanto string que a gente está até se perdendo. StringTest, ele está me dando um erro aqui, por quê? String test, ah tá, lb string o quê? Ah, aquilo ali é uma propriedade de texto, então eu tenho que passar para ele aqui, ó, ponto text, senão ele não vai entender isso aqui que eu fiz, não. Então eu quero que o texto do meu label seja string test. Vamos testar isso por enquanto, vamos lá. Deixa eu executar. Vamos ver. Quando eu clicar em tamanho, ah, beleza. Cliquei em tamanho, ele já mostrou para mim o nome. A string já está funcionando. Ok, então até aqui está certo. Sempre testem se tiver em dúvida e tal. Testa, porque aí, se tiver errado até ali, a gente já corrige e passa para frente. Feito isso, eu vou pegar o meu label de saída e vou fazer o seguinte: label saída.text vai me mostrar o tamanho daquele texto. O tamanho daquele texto é o quê? É o length. Então eu ponho aqui length. Mas de qual texto? Da minha string. Então eu coloco a variável aqui na frente antes, ó, stringTest.length. Então ele vai pegar o tamanho, né, que length significa tamanho, a propriedade de tamanho da minha variável stringTest. Testando. Vamos lá, Ctrl F5 também funciona. Vamos. Houve erros? Como assim houve erros?
stringtest.langt. Eita, inglês me quebrando. Langt th, não façam o que eu fiz ali. Vamos lá. Testando novamente, cliquei em tamanho, ele vai me mostrar o nome e o tamanho em caractere, né? Então são quantos? 1, 2, 3, 4, ele pega o espaço, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, certinho, contando com o espaço. Então tá funcionando direitinho ali, né? Estou clicando aqui em caractere para cancelar, mas não é botão de cancelar aquilo ali. Feito isso, eu quero que aquele botão de caractere me mostre qual que é a letra em determinada posição, né? Qual caractere em uma determinada posição. Vamos deixar ele para a próxima aula.